E aí, galerinha, tudo bom com vocês? Aqui fala o Hidokuto e bora pra esse vídeo de The Mind of Isaac, Afterbirth Plus. E galera, pra quem achou que no último vídeo a minha voz tava ruim, nesse vídeo tá pior ainda, né? Ok. Pior que eu tenho que gravar três vídeos hoje, então essa voz de merda que eu estou nesse momento por conta da gripe vai ficar em pelo menos uns três vídeos ou mais, né? Vamos lá. Algumas mudanças que vão acontecer no episódio de hoje. Eu baixei esse External Item Description, que é um mod, né? Como vocês podem ver aí, uma modificação do jogo que vai fazer com que eu não precise ficar entrando no Platinum God para ver o que determinado item faz. Me falaram que foi o Bruno que me falou, né? Que isso não vai afetar em nada nas conquistas do jogo que eu tenho que fazer. Então, vamos ver se é isso mesmo, se é assim que funciona. Se não me engano, a gente zerou com o Isaac aqui no último vídeo, né? A gente fez o Delembe, exato. Então vamos jogar agora com a Madalena no episódio de hoje. Desculpa se eu ficar tossindo e fungando, galera, porque isso acontece quando você fica gripado, né? E vamos ver. Aparentemente não afetou em nada, né? Nas conquistas ainda. Se eu não me engano, aquele símbolo do Satanzinho, aquele pentagrama que tá ali no canto, ele só significa que a gente tá jogando no modo hard, né? Bob's Rotten Head. Bob Trouble Poison Bomb. Legal, isso aqui a gente já sabia pra que servia, né? É isso aqui. Um itemzinho bem bosta. Eu vou ficar com esse Yun Heart aqui mesmo. Ou eu fico com aquele outro lá? Não sei agora. Não sei com o que eu vou ficar. Acho que eu vou ficar com aquele outro lá, porque ele é mais útil, né? É uma bomba. Querendo ou não, é uma bomba, né? Que a gente pode ter a cada quatro salas. Eu acho que eu vou pegar aquele. O Bob's Rotten Head mesmo. Não é um item muito ruim, mas também não é um item muito bom. E ainda mostra no Eternal Rio de blá blá blá, não sei o quê. Eternal Rio de. Enfim, essa descrição aí do item ainda mostra a transformação que ele serve, né? É a transformação do Bob, olha ali, ó. Bem legal. Bem legal mesmo. Pra quem não sabe onde que eu baixei, né, essa modificação, foi na comunidade do próprio jogo, aqui na Steam, né? Então, entrem lá na página da loja, cliquem para entrar na central de comunidade do jogo. Aí, dentro da central de comunidade do jogo, vocês vão clicar na oficina e lá na oficina vocês vão pesquisar o nome que estava lá no começo que vocês viram do mod, né? External Huge. Eu não lembro o que estava escrito, mas era alguma coisa assim. E muito obrigado, Bruno, por ter me dito para fazer isso e falado que eu posso usar sem problema nenhum, né? Vamos ver se é verdade mesmo. Eu imagino que seja, né? Não tem por que ele mentir, mas eu espero que eu descubra, né, com facilidade se realmente eu vou ganhar as conquistas ou não, né? Ok. Magic Finger. Damage, The Holy Room. Vai dar dano na sala inteira. E, como é que fala? Pelo preço de uma moeda, né? Ele dá bastante informação, mas não é todas as informações também, né? Tipo, não tá falando o quanto de dano que dá. Mas tudo bem. Vamos lá. Lord of the Fly, a transformação do Lord of the Fly, né? Se eu pegar esse daqui. E ele vai spawnar mosquinhas quando eu levar o dano, né? Esse Infestation. Não quero isso daí, não. E a Moon's Contact é para transformação da mãe. E tem a chance de dar Freezing Tears, né? Que vai paralisar o inimigo por um determinado tempo, né? E ainda vai me dar um pouquinho de range. Eu não vou pegar aquilo ali. Vou carregar meu Bob's Head aqui. Vou tentar pegar alguma coisa melhor. Eu tô um pouco mais lerdo nesse vídeo. Vocês podem ver que eu tô bem lerdo, na real. É por conta da gripe. Peço desculpas. Espero que isso não atrapalhe muito no andamento do vídeo. Porque eu realmente odeio quando eu fico desse jeito. Ó, mais um item pra transformação do Lord of the Fly. O Lost Fly. Move along all the obstacles in the room. Deals contact damage. Tem chance de a gente conseguir pelo menos mais uma bomba, né? Ou quem sabe até mais uma carga do nosso item de espaço. Eu acho que carga do item de espaço é difícil, né? Apesar de que dá sim. Exato, vai dar. Mais uma carga do item de espaço, porque é essa sala mais a sala do boss e GG. É muito bom, velho, esse itemzinho aí, velho. Muito bom esse mod, né? Ele ajuda pra caramba, não vou ficar entrando mais no Platinum God.
Quando tiver dúvida de alguma coisa, vai aparecer na tela mesmo. GGzaço. Sem falar que ajuda vocês também, né? Porque eu não vou ficar mais dando informações erradas. Muito bom. Essa aranha rosa, ela tem pouca vida, mas ela é bem chata. Como vocês podem ver, ela spawna muito bicho. Ok. Se eu tivesse com o Bob's Rotten Head carregado, já eu teria usado pra matar essa aranha do caralho. Em vez de ter usado pra... Ai, meu Deus. Pra... rolar a maquininha lá, né? Calma. Destruir essa merda aqui. Nice, a própria aranha destruiu. Ai, caralho. Chata pra cacete, hein, mano. Mano. Você tá de zoeira. Morreu. Ih, morreu. Ok, um pouquinho de Tears e Shot Speed. Muito bom. Vamos voltar lá. E vamos rolar mais uma vez o item que está naquela sala dourada, né? Que merda, hein? Charges forward very slow, deals contact damage. Vai ter que ser o Big Chubby mesmo. O Big Chubby, ele é melhor do que o Little Chubby, né? Ele dá, se não me engano, ele dá mais dano. Então, é legal. Prefiro ele do que aquele outro Pikitico. Mas a verdade é que eu não preferia ter nenhum dos dois, né? Essa que é a real. Porque os dois são bem merda. Vai fazer o quê? Tá aí, né? Engraçado que eu atiro ele pra frente. E os inimigos que vão vindo vão levando dano dele mesmo se eles nem estavam no caminho dele, tá ligado? Porque ele é tão lento que dá tempo do inimigo chegar nele. Isso é bem legal. De vez em quando vai atrapalhar, porque afinal de contas você vai atacar na direção do inimigo, o inimigo vai sair andando e não vai levar dano. Que nem agora. Explodir aqui pra mim não levar dano nesse andar. É, pelo menos tentar não levar dano, né? Já achei meu boss. Isso não é ruim. Por quê? O que eu posso fazer agora? Posso já ir direto pro boss e tentar, como é que fala? Ser feliz no meu pacto, né? Com a Mega a gente fez o quê? A gente fez o coração e o grid, só isso, né? Significa que a gente tem que fazer muita coisa com ela. Nossa, o Pin levou muito dano, velho. Nossa, ele morreu. Easy. Mais um de HP, né? Mais um HP up, no caso. Ok, vou pegar. Ai, sério que veio esse saquinho de merda de novo? Esse Black Powder. Walk in the circle, spawn, pentagram, symbol, in the damage, deals 10 damage per tick. É isso aqui, né? Vocês já sabem como é que faz. Você faz um círculo, vai spawnar um pentagrama que dá 10 de dano por tick, né? Não é tão ruim, entendeu? O problema é que não é bom também. E obviamente porque eu queria também mais itens ali naquela sala de pacto, né? Só esses itenzinhos aí vagabundos eu não queria, não. Ai, não vou conseguir fazer um pentagrama. Eu não consigo! Não consigo, velho. Que saco. Explodiu! Preciso de mais velocidade. A Maggie, ela começa com uma pílula. Tem como liberar pra ela começar com uma pílula? Que é uma pílula que deixa ela com o move speed mais alto, né? Porém, eu ainda não liberei essa pílula. Pra ela começar, né? No caso mais alto não, né? Que deixa o move speed dela normal, né? Porque o move speed dela é mais baixo. Como vocês podem ver, ela começa com 0.35 ali, né? Spider Baby. Box of Spiders. O que é esse Spider Baby? É uma transformação esse Spider Baby? Spawn 2 of... de 2 a 4 Blue Spider, né? De 2 a 4 aranhinhas azuis. Spawnou duas. Que maravilha. Essa transformação do Spider Baby eu não conhecia, não. Leva o daninho aí. Muito obrigado. Pílula identificada. Não identificada, no caso. Né? Opa. Pera aí. Como que eu vou fazer isso aqui? Nice. Às vezes o Bob's Rotten Head aí, ele não funciona do jeitinho que você quer, não, tá? Ai, que merda, velho. Aranha do cacete.
Mas Speed Up, muito bom. É exatamente essa pílula que a Meg começa, se você liberar a pílula pra ela começar com ela, né? Quer dizer, pra ela começar com a pílula. Enfim, vocês entenderam, né? Meu Deus! Carai. Ai, quase levei dano. Não vou levar esse dano, não. Queria carregar meu interespaço pra eu poder pegar aquele baú ali, mas não vai dar. Tudo porque eu fiz aquela sala do... do Lust, né? Aquele mini-boss lá. E eu não joguei a cabecinha do Bob naquela trilha de rock antes de acabar a sala. Mas se eu tivesse jogado, eu teria conseguido a carga do meu interespaço de novo. Nossa, preciso de duas chaves, cara. Tô nervoso, tô passando mal. Mata o monstro! Boa! Big Chubb OP, velho. Nice, ainda deu dano na cabeça do grid ali. Quase, hein? Oh, um Soul Heart de graça, assim. Essa carta aqui, ela vai. Ela. Tá escrito ali o que ela faz, né? Mas eu já falei pra vocês o que ela faz. Essa carta com o ponto de interrogação escrito card, ela ativa o seu item de espaço. No caso, se você não tiver nenhum item de espaço, ela não vai fazer nada, né? Errou! Ok. Tô nervoso, tô passando mal. Literalmente tô passando mal. Só não estou nervoso. Por que que eu tô com essa música na minha cabeça? Eu também não sei. Calma. Nice. Spawn Blood do. Hã? Temperance? Ah, preciso de chave. Fica com a Temperance? Por quê? Porque sim. Mentira, é porque eu quero ver se eu consigo explodir ela com a Bob Scooter Head em uma Trinket Rock de repente, né? Ah, errei o menininho. Ok. Essa Temperance ela pode me garantir muito dinheiro, mas não só isso, né? Ela pode me garantir chaves e bombas também, né? Chaves de preferência. Explode, menino, explode. Nice. Ai, que merda, velho. Justo. Ai, caralho. Nossa, que caralho, mano. O meu case é my excited. My found pills que não faz nada. Que maravilha, né? O que temos aqui? Somente a morte. Ah, que maravilha, perdi todos os meus bagulhinhos, né? Todos os meus soul hearts. Isso foi incrível. Toma cuidado com esse morcego do caralho. Dá o dash logo, morcego, porra. Nossa senhora, ele não deu o dash em nenhum momento, cara. Que cacete. Morreu. Calma. Muita hora nessa calma, muita calma nessa hora. Subir aqui. Ai, meu Deus. Nossa senhora, o efeito da I'm Excited ativou. Nossa senhora, velho. Tinha que levar dano nessa sala, né? Tudo porque eu tentei fazer o pentagrama ali. Não! Droga, eu tentei acertar aqui, ó. Pra destruir o máximo de coisinhas. I found pills de novo. Ok. Calma. Chubi, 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 chubi. Muita concentração para não levar dano dos cocozinhos. Apesar de que eu já levei dano, né? Então meio que tanto faz, né? Não do cocôzinho, mas já levei dano no andar, então já perdi meu pacto. Agora o negócio é torcer pra que venha, né? Oh! Estou invulnerável, né? Ai, sério? Que merda, velho.
estourou muito rápido o bagulhinho ali, velho, a maquininha. Ah, ainda veio. Meu Deus, velho, vou acabar morrendo aqui. Calma, tava tentando fazer um pentagrama ali, mas não deu certo, né? Não deu certo. Cara, não veio uma fucking chave, você tá de zoeira com a minha cara, meu irmão. Cadê minha sala dourada também? Tá lá atrás, né? Porra, que merda. Não, eu errei! Puta, eu sou muito burro, cara. Não acredito nisso. Ai, deixa eu fazer o pentagrama. Ai, que merda. Consegui fazer, perdi a Trigger de Rock. Ai, errei a bomba. Sou muito ruim. Ok. Ai. Tem minha carta aqui, né, velho? Posso usar ela pra usar de novo meu item espaço. E fazendo desse jeito eu não... Bom, sei lá, né? Porque aqui, na verdade, o que eu queria fazer? Eu queria explodir aquela Trinket Rock junto com... A parede aqui, pra ver se eu conseguia destruir os dois juntos, mas não dá, né? O que é uma droga. Por que eu queria tentar destruir aquela parede? Porque poderia ser ali minha passagem, entendeu? Ou aqui também, podia ser aqui. Mas não tem como eu saber, então. Ó, pode ser aqui a passagem, né? Entre aquelas salas ali. Mas podia ser naquela outro lugar também. Eita, nós. Meu Deus. Carai. Carai. Meu Deus. Calma. Chub, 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 chub. Boa, chub. Nunca critiquei. Chute orbital, Bandage Girl level 2. Nice demais. É isso aí. Não tem mais bosta nenhuma pra gente pegar nesse andar. Que incrível, né? Que incrível. This is incredible, my friend. Calma. Vou tentar fazer um pentagrama aqui. Não deu. Nossa, quase levei dano tentando fazer um pentagrama que nem consegui fazer. Pena que eu não tô voando, né? Ai. Ai, ai, ai. Ok. Aê, uma chave. Boa, garoto. Nossa, só acertou um cogumelinho só, velho. Tá de zoeira. Aí trollou. Aí trolei mais ainda, levando dentro desse bosta aí. Morreu. Mais uma chave, boa. Podia ter vindo no outro andar, não podia? Mas não veio. Sacanagem. Ô louco, bicho. Meu Big Champ tá matando mais que eu, velho. Não, para de spawnar aranha. Para de spawnar aranha. Proíbo. Cara, por que você não fica parado no mesmo lugar, velho? O Chubbzinho tá querendo te comer. Mais uma chave? Ok.
Chega a dar raiva, né, mano? Ainda bem que a bolinha de bandagem dá muito dano, né, velho? Senão eu teria levado vários danos desnecessários ali. Vou entrar aqui na loja pra ver o que tem. Cause your space bar item active twice. Tá. Isso aqui vai fazer com que o meu item de espaço ative duas vezes, né? Eu já sabia, né? O car battery. Não! Nossa, como que eu não levei dano ali, velho? Nossa senhora, que mentira, cara. Que mentira. Eu não quero que meu ET de espaço ative duas vezes, porque eu vou tacar duas bombas em vez de uma. Faz diferença, tá ligado? Ai, caralho. Meu Deus. Nice. Calma. Calma. Vamos voltar. Entrar na minha loja. Ok. Randomicamente spawna a charmed enemy when entering in a hostile room. Isso aqui a gente já sabe o que faz. Por que que tem um símbolo de ponto de interrogação ali? Não entendi. É da carta, será? Eu não sei o que a carta faz, é isso? Ai, meu Deus. Quase. Aquele Pokégo, ele até que é um item interessante, entende? Porque de vez em quando ele vai spawnar uns inimigos muito bons pra te ajudar. Mas não é sempre que ele vai fazer isso, então é meio chato, tá ligado? Lazy Worm. É, não quero isso aqui não. Me dá menos 0,4 de shot speed e mais 4 de range, né? Não é tão legal. Tava precisando de um Soul Heart, viu? Vou ser bem sincero. Sala dourada. Boa, garoto. Meu Deus do céu. Nossa, que cagada da porra. Ai, sério. Não quero esse Moonspad, mas eu vou encostar nele. Né? Ele vai dar medo em todos os inimigos na sala e por 5 segundos. Isso é bem legal. Eu vou doar meu dinheiro aqui então. Lord of the Flies, Friend Zone. De novo, Friend Zone veio. É menos um de Tears Up, menos 10 de Range Down. Split. Não é tão legal isso aí na real, né, velho? Mais 0,4 de Tears Up, randomicamente, que der 400% do meu dano. Isso aqui é legal, velho. Além de dar um de Tears, né? De vez em quando vai spawnar uma lâmina de barbear ali, né? Que vai dar 400% do meu dano, né? Bem legal. Nice, esse aqui que eu queria. Peguei, agora estou feliz. Por isso estou feliz. Super fantástico. É o balão mágico. Mano, não sei porque eu tô cantando tanto, velho. Eu acho que é a gripe. A gripe está me afetando. Meu Deus! Meu Deus! Será que quando a minha gripe acabar eu vou começar a jogar com a bunda? Igual eu estava jogando antes, quando eu estava saudável? Será que o segredo é a gripe? Caralho, o maluco explodiu e ainda fui pra cima do tiro dele. Vai me dar mais 0. Mais 1,0 de damage up, mais 0,2 de speed up e mais um soul heart. Isso aqui é muito bom. Peguei duas bombas aqui. Aqui vai me dar 50% de chance de reviver. Que é bem legal também. Certo? E vambora. Não tem porque eu ficar nesse andar aqui ainda, né? A gente já não tem mais dinheiro pra pegar nada na loja. E já pegamos nossa sala dourada. Opa, vejo uma Trigger de Rock. Muito bom, inclusive. Peguei um pouquinho de speed, isso é bem legal, né? Pra Meg. Mas não só pra Meg, mas também pro fato da gente estar tá com.
com esse Black Powder aí, né? Ai, quero entrar aqui. Não era pra ter levado aquele coração inteiro de dano ali. Ai, que merda, velho. Não acredito que eu levei dano. Não valia a pena ter entrado aqui, não, viu? Não valia. Já sabia que não valeria, mas como eu já tinha levado dano, eu decidi entrar, entendeu? Errou! Não acertei. Ok. Vamos ver o que temos aqui. Cursed, foda-se, né, mano? Aí é complicado. Mais uma run de Cursed Eye. Caralho, quando a Eye falha do Pills, eu achei. Aí falta muitas Pills. Charge Wave Tears, stay charging, get hit, teleport to a random room. Não vou pegar aquele item, não. Nossa, errei a bomba. Não vou pegar. Se eu já tivesse forte o suficiente, eu pegaria. Não vale a pena eu pegar agora. Apesar que até funciona bem com o itemzinho de Razor que a gente tá aqui, né? Aquela maçãzinha que a gente pegou. Não é um item tão ruim assim, o Cursed Eye. Mas sei lá, velho. Eu aprendi a desgostar dele um pouco. Não levei dano ainda, né? Do coração vermelho, então isso é bom. Vou tentar explodir esse foguinho aqui. Nice, foguinho, porra. Muito bom. Ai, meu Deus do céu. Ok. Vou pegar a bateria, não preciso da bateria agora. Posso guardar pra pegar depois. Temos aqui mais bomba. Ok. 4 chaves. Meu Deus. Nice. Nice. Ai, caralho, o maluco ainda conseguiu me bater. Que desgraçado, né, mano? Ui, meu Deus do céu. Calma. Judgment. Não, por que você spawnou ali? Cacetada. Como seus amiguinhos. Ai. Calma. Meu Deus. Boa. Nice, Chubby. Mais uma bomba. É, meio troll, né? Uma chave, um dinheiro, um pouquinho de chance de pacto. Isso é bom. Só não posso perder o pacto. Tiveram um dano imbecil aqui. Não! Meu Deus! Não! Nossa senhora! Foi sorte, hein? Meu Deus! Quase levei dano! Eu andei pra cima do tiro. Não, não, não! Meu Deus do céu! Caraca, eu tô muito na trisca da brisca do trisco do disco. Do rebisco. Esse vai me dar temporariamente um pouquinho de speed e invencibilidade, né? É basicamente isso aqui que ele faz. Bem bosta. Não dá dano, tá? Esse item não dá dano. Se eu não me engano, não dá dano. Só me dá invencibilidade mesmo.
Ou seja, bem merda. Calma. Boa, Chubzinho. Vamos ver o que temos aqui. Nada demais. Errou! Queria acertar os dois, não acertei nenhum. Que carta será que é essa aqui, velho? Não dá pra saber, né, mano? Só comprando pra saber. Soul Heart é legal. Give you a random familiar which looks like a random cop baby. Was a random tear effect will be randomized again in every form. Ok. Ai, não! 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 Puta que pariu, velho! Ai, que inferno, cara! Não acredito nisso, cara. Sai. Nossa senhora. Ok. Fiquei até puto agora. Mas eu vou pegar aquele trinket sim. Ah, chaves infinitas agora. Mano, por que os andares estão tão gigantescos? Por que que o Chubb foi pro outro lado? Porra, Chubb, tá trolando? Ai, meu Deus! Ui! Não, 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 não! Que droga, cara! Vai se fuder, monstro doido do cacete. Nossa senhora! Cara, eu tô muito rápido, velho. Morri. Revive, revive! Não, não revivi. Bom, galera, o vídeo de hoje vai ser esse aqui. Deu pra testar um pouquinho o mod. Não gostei. Sinceramente, não gostei de ficar lendo toda hora. Mas eu tenho que me acostumar, basicamente é isso, né? E porra, minha build de Madalena tá uma bosta completa também. Gravar com a voz assim é muito ruim. Peço desculpa pra vocês, deve ter ficado horrível o vídeo desse jeito, né? Mas é isso, galera. Muito obrigado, valeu, falou, espero você na próxima e fui!